Polícia Militar lança campanha Agosto Lilás. Condutores de veículos e pedestres são abordados, orientados com dicas da PPVD, que é a Patrulha de Prevenção à Violência Doméstica. Acompanhe. Violência doméstica e familiar contra a mulher. A Polícia Militar, através da Patrulha de Prevenção à Violência Doméstica, a PPVD, realizou na manhã desta terça-feira uma blitz educativa. A abordagem era feita a pedestres e condutores de veículos, no intuito de chamar a atenção para que a violência doméstica seja denunciada pelos canais 181 e 180. O mês de agosto é dedicado ao combate à violência contra a mulher, chamado Agosto Lilás. O assessor de comunicação organizacional da Polícia Militar, através do 19º Batalhão, Tenente Gildásio, falou sobre a operação que foi desencadeada na manhã desta terça-feira na Praça Tiradentes. Durante todo o mês de agosto está sendo realizada a campanha Agosto Lilás. No dia 7 de agosto se comemora 17 anos da Lei Maria da Penha. Está sendo feita uma intensificação da fiscalização a agressores, bem como será realizado palestras e reuniões nesse sentido. Existem vários locais, como escolas, comunidades, previamente selecionadas pela equipe. Toda a região de Teoflotone, sede e cidade circunvizinhas, tivemos a redução do ano de 2022 para 2023 em 9%. Isso com certeza em virtude do trabalho que vem sendo feito pela equipe PPVD, equipe dos militares que atuam nessa modalidade específica de crime. A Polícia Militar fiscaliza, através dos militares da PPVD, se está sendo cumprida essa medida. É realizado um filtro de ocorrências e eles vão na casa onde residem os agressores fiscalizar se realmente está sendo cumprida a medida imposta. A cabo Thaís nos conta sobre a importância da policial feminina atuando na PPVD. Inclusive, é um critério da Patrulha de Prevenção à Violência Doméstica ter obrigatoriamente uma mulher na guarnição. Justamente para isso, para proporcionar assistida a sensibilidade de uma mulher. Porque eu, como mulher, também entendo a dor, a humilhação, o que é ser realmente humilhada, estar em uma situação desprivilegiada. Então, assim, é necessário uma mulher para ter esse acesso. Interessante é que as próprias mulheres não sabem muito bem como funcionam essa ferramenta que pode trazer um alento a mais às vítimas de violência. Não sabia, não sei, não tenho conhecimento. O que você sabe sobre as mulheres que são vítimas de violência? Muita coisa, né? Minha mãe mesmo foi vítima de violência no passado. Então, muita coisinha. E como eram para vocês, filhos, presenciarem? Né? Horrível, horrível. Até a lembrança é horrível. Sabia que a Polícia Militar dispõe de um trabalho chamado Patrulha de Prevenção à Violência Doméstica e que as denúncias podem ocorrer e que essas mulheres serão assistidas? Não sabia, não. Não tenho conhecimento. Isaura, você sabe o que, se comemora neste mês de agosto? Por que, a polícia executa agora a campanha Agosto Lilás? É violência contra as mulheres? Exatamente. Você sabe o que, se comemora no dia 7 de agosto? De agosto? Não é, não. É o aniversário da Lei Maria da Penha. E isso o que, mesmo. Que você conhece sobre essa Lei Maria da Penha? Ah, porque tem muita violência, né? Muita violência, muita covardia com as mulheres, as crianças. Você conhece casos, não precisa falar aqui, mas você conhece casos de violência contra a mulher em alguma casa, próximo a você, alguma família? Você já ouviu falar? Ah, eu já ouvi falar. Já ouvi falar e já vi também. Sim, a gente vê em televisão também, muita violência a gente vê. Quando se fala em violência, o que é violência contra a mulher para você? Mas bater nela? Só bater? Matar! Você acha que é só isso? Espancar? É só isso que é violência contra a mulher? Não, é muitas coisas! Eliane, nós estamos em plena campanha Agosto Lilás. Você sabe por que essa campanha? Foi o dia que foi coisada a lei da Maria da Penha, né? E na maioria dos casos, por que, a mulher sente... se restringe em denunciar os casos. Você acha que é vergonha, é medo? O que que acontece? Eu acho que é medo, né? Não é tanta vergonha, é medo mesmo. Você conhece o trabalho executado pela Patrulha de Prevenção à Violência Doméstica da Polícia Militar? Mais ou menos.
sabe o que é executado por eles? Cabo Camilo explica a uma das mulheres que tem ainda dúvidas sobre o que é a violência contra a mulher. Na verdade, violência doméstica é muito mais ampla. Toda situação, na verdade, causa algum constrangimento à senhora. Te incomode, seja feito naquele ambiente doméstico ou de alguém que a senhora já tem se relacionado, um filho, a mesma filha. Isso é violência doméstica. Na verdade, a legislação ela vem trazer para a senhora o direito à liberdade. Ou seja, a partir do momento que a senhora tem algo, quer ver, algo em comum, o celular. E aí o companheiro da senhora chega e fala assim, não, eu quero ver o que tem no seu celular. Eu quero acessar aquilo ali. Já e a senhora é uma fala assim, né? Não, e já é uma violência.